pessoal do NGP, aqui quem fala é a Jéssica Pinheiro e o Caio Vicentini. Bom dia. Para com bom dia, por favor. Nós estamos aqui hoje para falar um pouquinho do VR Gamer, que é o primeiro arcade de realidade virtual que abriu em São Paulo. Nós fomos convidados lá para testar, para ver como que é, como que funciona, alguns jogos também que eles tinham na biblioteca já. O lugar, ele fica lá na Vila Mariana, ou Ana Rosa, tanto faz um ou outro, ele fica entre as estações. É, então se você quiser ir lá de metrô, você pode ir tanto pela Ana Rosa ou pela Vila Mariana, mas talvez você tenha que andar um pouquinho, mas mesmo assim... Uns 10 minutinhos só. Uns 10 minutos, mas mesmo assim é tranquilo de chegar. Você tem duas opções de transporte público de metrô. Sim. Então você pode pegar um Uber ou um táxi também, né? Não, no metrô e, sei lá, 3 minutinhos você tá lá. Sim. Bem rápido. O lugar é muito legal, ele é grande, tem 5 salas, que a gente sabe. As salas, elas são bem espaçosas, dá pra você testar. Eles têm um tapete no chão, né, pra você ficar, assim, saber pra até onde você vai, até onde você anda. O tapete é grande também, e fica só o equipamento lá dentro da sala, né. Tem uma mesinha com computador e o óculos e também o headset, né. Sim, uma coisa que eu acho muito legal, que eu acho que... A gente não tem isso, infelizmente, nas áreas domésticas, quando a gente tem um VR em casa, quando a gente tem a chance de ter um VR em casa, é que ele tem uma espécie de tapete no chão, em que ele delimita exatamente onde é a área que você pode acessar. Como quando a gente foi, ele só usava o Vive, ficava mais fácil para ele delimitar o espaço, porque todos os aparelhos eram o mesmo, e ele conseguia fazer um tapetão igual para todas as salas. Você sabia quando você estava saindo do espaço, quando você sentia que você estava pisando no chão mesmo e não no tapetão. Ele tem a corda dele, todo o aparato das cordas e tudo mais, ele ficava no teto. Então era muito fácil, era muito prático de você se movimentar. Sim. Durante a experiência. Não tinha nada que atrapalhasse, porque tinha os cabos tanto do headset quanto do óculos, né? Ficava preso tipo por um... como fala? Como chama? Um gancho. Tipo um gancho no teto, ficava prendendo lá os cabos. E então tinha também essa limitação do cabo, né? Quando você saía muito assim do espaço, você sentia o negócio te puxando pra trás de volta, né? Sim, mas isso é algo que quem não tá acostumado com VR tem, que é de andar sozinho. Eu sou muito hiperativo, então eu costumo ficar andando parado num lugar. Então, em jogos que... Mesmo em jogos que não são tão agitados e que não preciso ficar me movimentando tanto, que nem o Job Simulator, que é um jogo de você ficar parado no lugar, eu ainda assim ficava me mexendo sozinho. E daí, quando eu percebia que eu tava saindo, eu sentia a corda puxar minha cabeça. Mas mesmo assim, você tem muito, muito espaço para você se movimentar livremente. É recomendável que você não fique com seus amigos perto de você quando você faz um movimento muito brusco de talvez acertar o controle na cabeça dele. Mas mesmo assim, o espaço foi feito especialmente para VR e dá pra ver que foi feito com muito carinho. Sabe um detalhe que eu gostei muito? O cuidado que eles têm com a limpeza do equipamento. Sim. Eles têm quando você coloca o óculos, dentro tem uma esponjinha, né? Essa esponjinha, ela meio que protege você para você não ter contato direto com o equipamento e não te machucar e nem algo assim. E essa esponjinha, eles trocam, né? Toda vez que troca uma pessoa lá, que entra uma pessoa nova, eles trocam essa esponjinha. Até porque, como é uma sala fechada, né? Tem uma boa ventilação, mas ainda assim a sala é fechada. E você sua muito. Eu suei pra caramba jogando. Você sua mais que eu. Sim, porque eu tava jogando aquele Brookhaven Experiment, que é um muito tenso jogo. A gente já vai falar dos jogos daqui a pouco, mas só concluindo, tem a questão deles trocar a esponjinha, também deles passarem um álcool gel, né, em tudo, pra esterilizar o equipamento. Sim, até porque é uma coisa que fica fechada, encostada no seu rosto, então é muito fácil dele juntar mofo, juntar umidade, e ficar um negócio muito nojento depois de alguns meses de uso do funcionamento do estabelecimento. Mas felizmente eles têm essa preocupação com a higiene, coisa que você não vê muito em vários arcades. É verdade. Então isso também é um plus do lugar. Bom, agora a gente vai falar um pouco dos jogos, né, que a gente jogou. A gente jogou o Lab da Valve, né, que são... Eu vou tentar explicar mais ou menos como que é, porque vocês vão ter só o footage da gente jogando, né. Não dava pra pegar muito bem o jogo em si, né. Uhum. Mas o Lab da Valve é tipo um espaço que você tem recreativo, como se você estivesse, sei lá, numa sala gigante cheia de... tem móveis e tudo mais, dá pra interagir com muita coisa, e cada móvel tem uma esfera. E aí você vai lá, anda com o Vive, né, a gente testou só o Vive. Sim.
e a gente se movimenta pelo Vive, né? Não anda bem especificamente no tapete, eu só me movimentei pelo controle do Vive mesmo. E você vai até essas esferas e pega elas, e aí você entra automaticamente no jogo que tá ali dentro. Eu testei um do arco e flecha, você tem meio que proteger a sua barricada, né? Não pode deixar os bonequinhos invadirem o seu portão, então você fica lá com arco e flecha camperando neles, é muito legal. Tinha um jogo parecido com esse do Wii, né? Você sente que ele era muito impreciso quando eu jogava no Wii. Né? Essa versão do Vive era mais precisa? Você conseguia era bem sentir? Precisa. É? Você fazia os movimentos direitinho, né? Uhum. Pega o arco assim com uma mão, com o outro você finge que tá colocando uma flecha assim, e puxa, e ele realmente solta quando você solta também o botãozinho do Vive, né? É bem preciso. É, a gente fala tanto do óculos, mas a gente esquece também que tem isso é só 50%. A gente tem também os controles também. Uhum, são os Vibes. São os Vibes. E pelo que a Jéssica tá falando, pelo que eu também experimentei, os controles são bem precisos também. Também testei um que você pega os cores do Portal, né? Da Aperture Science. Você pega os cores dele e meio que faz um... Como é que chama? Você coloca assim no elástico e solta. Um estilingue. Tipo um estilingue, só que em vez de você colocar, sei lá, qualquer bomba, qualquer outra coisa, você coloca os núcleos da Aperture Science. E é legal que os núcleos vão interagindo com você e cada um tem uma personalidade diferente. Eu super lembrei do Whitley, do Portal 2. Sim. testei também. Quais foram os outros? Teve uma hora que eu entrei num campo super aberto que não tinha nada pra fazer. Ah, tinha um jogo que você tinha que explorar, que você podia explorar como se fosse um Google Earth ultra realista, que você era inserido dentro de uma área da Europa. Eu acho que era de algum país lá da Grã-Bretanha, que você podia se movimentar através do Vive, selecionar o lugar onde você poderia ir. Mas não era nada mais que isso. Eu acho que era mais uma demo técnica para você ver a possibilidade de você se movimentar e mostrar como é a realidade virtual usando o Vive. Eu, inclusive, tinha um esquilo, eu tentei pegar o esquilo, só que o cabo do negócio não deixou abaixar de ali. Eu também tive esse problema em alguns jogos. O que mais que a gente testou no Lab? Só esses três, né? Você testou esses, eu testei... Você testou o Brookhaven Experiment. Brookhaven Experiment, que ele é muito tenso no início. Uhum. Você é basicamente um jogo de horda, em que você é cercado por vários zumbis e você só tem uma arma e uma lanterna, que você também pode intercalar com uma faca. Mas aí você acaba perdendo iluminação, você não sabe de onde o pessoal tá vindo. É bem tenso. É bem tenso. Pela gravação você dá pra ver que eu tava bem tenso, porque realmente é muito real. Eu acho que é graficamente um dos mais bonitos que eu vi no Vive. Sim. Os zumbis vêm vindo na nossa direção, você tem que atirar neles, e conforme a pontuação que você vai fazendo, você pode destravar novas armas, pode destravar mais vida. Mas conforme você também vai avançando nas fases, vai aparecendo novos monstros. No final apareceu uma minhoca gigante. Caralho, que é esse negócio vindo? E daí eu resolvi parar. Você falou que uma hora pulou uma aranha em você, né? Pulou uma aranha. Eu quase arranquei o cabo do teto. Que a aranha pulou na minha cara. Acho que é um jogo que você não poderia jogar. Eu acho que eu teria problemas. Até então eu não tive problema com óculos nenhum. Eu testei os da BGS. Uhum. Esse do VR Gamer eu também testei com Vive. Não tive problema de tontura nenhum, mas eu acho que esse talvez me fizesse mal por causa do... Da tensão. Da tensão, exato. Eu lembrei de um outro que eu testei no Lab também, que é um de Shoot'em Up. Sim, De navinha muito foda, que você é a navinha, né? Só que não é aquela convencional que a navinha vai por meio do espaço ou do céu e você só vai controlando ela. Não, na verdade você controla a navinha. Como que eu posso explicar isso? Você tem uma perspectiva toda em 3D. O controle é a navinha. O controle é a navinha e você vai atirando ela. Eu vou fazer aqui o movimento que eu tava fazendo assim no vídeo. Como se isso aqui fosse a navinha e eu ficasse assim, controlando ela para se desviar dos tiros e ao mesmo tempo com o botão apertado para ela atirar nas naves também, né? Uhum. Muito foda. Eu me senti muito em Tron porque a vibe é como se eu entrasse no arcade, né? Uhum. Aí depois é meio meta assim, né? Você entra no arcade e depois entra no joguinho da nave. Sim. We'll be right back.
Eu joguei também Job Simulator, que eu acho que ele é mais engraçado do que divertido. Com você é engraçado porque você tava meio que foda-se, né? Não, porque eu acho que o objetivo do Job Simulator é você perceber o que, que eu tô fazendo. E daí você começa a tirar sarro do, por exemplo, você é um humano trabalhando para robôs. E daí você tem total liberdade de pegar qualquer objeto que você tem. E você executa várias tarefas rotineiras. Você tem, por exemplo, trabalho de mecânico e trabalho de cozinheiro, que foi meu favorito. E daí, basicamente, é sempre a mesma coisa. Você tem que apertar uma alavanca, pegar tal peça, tirar tal peça, colocar uma nova no lugar e por aí vai. E vai atendendo sempre cliente novo. E vai atendendo sempre clientes novos. O que tem sempre de igual em todos é que você está atendendo a necessidade de um robô. Uhum. Seja consertando um carro, seja você fazendo compras para ele, ou sendo você cozinhando um bacon bem tostadinho para ele. E daí você pode pegar qualquer coisa que você tiver na sua mão e jogar no seu gerente, por exemplo. Então, jogava, porque você era um funcionário rebelde. Não, eu perdi a paciência com aquele cara, comecei a jogar ovo frito, joguei uma mostarda na cara da mulher. Então, eu só tava vendo o Caio jogar. Mas você disse que ele estava falando algumas coisas para você, né? Sim, ele sempre dava instruções com uma voz muito calma e tudo mais. Não importa se eu jogasse um pedaço de bacon cheio de óleo na cara dele, ele continuava falando normal. Então é engraçado. Mas aí é que tá. O jogo ele é mais engraçado para você fazer o que ele não pede do que ser divertido por si só. É verdade. É muito legal você ver um ambiente totalmente interativo, em que você pode abrir uma geladeira e pegar algo que está dentro. É muito legal nos primeiros 10 minutos. Mas conforme você vai passando pelas profissões, ele acaba ficando muito chato. Ele acaba virando trabalho. Então eu acho que ele é legal por mostrar as funcionalidades do VR, mas eu não vejo ele sendo um jogo que divirta por muito mais que 10 minutos quando você já acostuma com o que ele tem a oferecer. Entendi. Eu testei também o Fruit Ninja. Sim. Fruit Ninja VR, que aí é você mesmo que tem a espada e você corta as frutas ou as bombas que jogam no meio, que é muito legal. Acho que aquele ali eu ficaria jogando por horas se deixasse. Eu joguei o Surgeon Simulator. Eles tiveram a capacidade de fazer o jogo mais difícil do que no PC. Pra quem não conhece o Surgeon Simulator, aquele jogo que você tem várias teclas só pra mexer cada dedo da mão. E eles fizeram uma versão pro Vive em que você faz a cirurgia no tanque do Team Fortress. Você é o médico, né? O Magic. Sim, você é a sua função do Magic. Só que daí você tem a mesma mecânica do Surgeon Simulator, só que usando os controles do Vive. E daí você tinha que fazer também a cirurgia de coração que todo mundo já conhece do Team Fortress. Você tem que abrir a costela, depois tirar o coração e encaixar o coração de novo. Infelizmente eu não consegui, mas é difícil, né? Porque o Vive, ele tem botões como se fosse o do Move, pra quem conhece. Mas ele também tem botões laterais que você pode apertar com os outros dedos. Como se fosse um gatilho. Mais ou menos um gatilho. E daí era bem difícil, mas mesmo assim foi divertido. Não era algo que eu faria de novo. Talvez só para fazer a cirurgia bem sucedida, por questão de orgulho, mas não faria de novo. E por fim, a gente também jogou, você jogou, o Trials on Tatooine, que é um VR do Star Wars. Sim, não é nem um jogo, por assim dizer, acho que não é nem uma demo, porque é uma experiência que dura 10 minutos. Sim, é bem rápido. 10 minutos no máximo, acho que é a melhor definição. Uma experiência de Star Wars usando o VR. Você assume a função de um Jedi, que provavelmente se passa depois do episódio 7. A gente, né? Não sabe se é um Jedi, é uma pessoa, né, e aí chega a Millennium Falcon. Você tá em Tatooine, né? Sim. Depois chega a Millennium Falcon, aí desce o R2-D2, e aí alguém fala algumas coisas pra você lá da nave, né? É. E aí, de repente, vem uma outra frota, assim, pelo céu também, eles descem um pouquinho longe, uhum. E você vira e tá todo mundo atirando em você, que é as frotas do Império, sim, né? Sim, daí o Han Solo entrega um sabre de luz pra você, ele foi o Luke pediu pra entregar pra você. É. E daí você assume a função do sabre de luz. Um dos controles acaba virando o sabre de luz por si só. Sim. Então, daí você não consegue se mexer, mas você pode mexer livremente o sabre de luz. Você tem que rebater todos os lasers que os clones estão jogando em você. Você estava meio
tímido, né? Se fosse eu jogando, eu já ficava tu, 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 tu. Não, porque eu tinha medo de novo de acertar o cabo acima de mim com o controle sem querer. Mas eu sei, deve ter gente que deve estar tentando fazer pirueta na hora de rebater os lasers. Fazer que nem os caras do filme mesmo, qual é a graça se não der pra fazer isso? Poxa. Esses foram os jogos que a gente testou, mas eles têm muito mais, né? Eles já tinham uma biblioteca enorme de jogos lá, tinham muito jogo. Sim, o anúncio que eu vi lá no Facebook, ele já tem agora o PlayStation VR. Se você for lá visitar, você já vai ter o PlayStation VR e o Batman, né? Sim, daí a intenção deles, porque eu falei com, a gente falou com o idealizador, é de trazer vários VR diferentes. Sim. Apesar de que na preferência do idealizador é o Vive. Pelo que eu testei, você deve, pode provavelmente falar melhor que eu, mas pelo que eu testei de todos os aparelhos de realidade virtual, o Vive realmente é o melhor de todos em questão de usar, em questão de gráficos também. Eu acho que ele também não enjoa tanto o jogador, né? Porque sim, você não vai propriamente andar, então você não vai enganar muito o seu cérebro, né? É. Você vai se mexer dentro do jogo através do controle do Vive, não andando por si. E então acho que você vai enganar menos o seu cérebro e é mais propenso a você não se sentir mal, né? De você enjoar e algo do tipo. Só repetindo, o nome do lugar é VR Gamer, ele fica lá na Vila Mariana, em São Paulo. Ele fica na rua Dona Inácia Uchoa, isso, no número 373. Isso. Dá pra ir também pelo metrô Ana Rosa, se você preferir. É um lugar relativo. Ele parece um domicílio, mas o logo é bem grande, então, sim, deve ser bem fácil de você encontrar. Eles também têm um espaço recreativo lá dentro da casa que tem tela verde, né? Como é que chama aquilo? Green screen. Green screen, é só chroma isso? Chroma key. Eles têm um chroma key, de repente, se você até faz canal no YouTube e quiser fazer assim, você jogando e o que você tá jogando aparecer atrás de você, como se você estivesse dentro do jogo mesmo, eles têm esse espaço com chroma key lá pra você fazer isso. Eles também têm sala de espera, né? Sim. Se você quiser esperar lá, de repente você vai com os amigos. Um dos atrativos do VR Gamer é que o preço é bem acessível. Eles cobram R$30 por 25 minutos, né? Sim. E se você for fazer uma hora, não, 55 minutos é R$60. Se você for com quatro pessoas, então quanto mais gente você chamar, melhor, porque aí cada pessoa vai pagar R$45, né, por uma hora. E durante a semana, se eu não me engano, eles ainda estão fazendo promoção de você pagar metade do preço. A gente recomenda bastante vocês irem no VR Gamer, nós ficamos com muita vontade de voltar. Agora que tem o PlayStation VR, acho que a gente vai mesmo lá pra ver qual que é e poder jogar o Batman mais à vontade, né? Sim. Bem melhor do que a gente jogou na BGS, que era bem breve. E é algo que você não vê todo dia. VR é uma tecnologia muito nova. É algo que tem algumas pessoas ainda que questionam se vai vingar ou não vai. Mas eu acho que é muito bom ter essa iniciativa para chamar as pessoas para conhecer a tecnologia. Sim. Uma das propostas do VR Gamer, pelo que o idealizador falou com a gente, é justamente de você... Ele quis abrir essa casa justamente para as pessoas provarem o que é o VR, né? Que fica tanto nessa falácia do que é, como que é, etc. Mas eu acho que você só gosta mesmo quando você testa. Então aí quem mora em São Paulo tem uma boa oportunidade. E até quem não mora, de repente vir aí pra algum evento, né? Daqui a pouco tem a CCXP, você pode ir lá aproveitar e visitar também o VR Gamer. Teve a JediCon, que eles levaram lá a experiência do Star Wars também, que o pessoal jogou lá no eles evento. Eles estavam na BGS? Eles estavam na BGS, eu não encontrei eles na BGS. Eles estavam no stand de, acho que da NVIDIA. Eles estavam dentro do stand de outra pessoa. Entendi. Mas a empresa a empresa também faz eventos e tudo mais de trazer o VR para outros lugares. Então muito provavelmente eles estarão na CCXP, né? Provável. E se porventura não estiverem, até então a gente não sabe se eles estarão, você pode aproveitar o evento, se você vem de outro estado, para ir lá no VR Gamer testar também, né? É uma boa oportunidade. Uma oportunidade de levar... Talvez o pessoal do NGP na próxima BGS. É uma boa também. Então é isso. A gente recomenda. Se você tem algum outro. Algo que você queira falar mais, Caio? Sempre joga o B como seu gerente. Sabe os ensinamentos. Não faça isso. Você vai ser demitido, porra. Não fala isso pra galera. Saco.
Mas ficamos por aqui, então. Recomendamos VR Gamer e... Acabou. Chega. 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 Bom chega. Dia. Tchau, tchau. あの路へと生まれたばかりの旅人慣れない足取りもまた愛嬌決めるとこだけばしっとSo many people in a spot 君中傷とかもないわけじゃないけどつまんないとこもワープしてこう